Por onde começar? Que tal Era Uma Vez? Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro, não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Vamos fazer o seguinte. Eu vou voltar até o dia em que a coisa ficou feia. I fell by the wayside, like everyone else. I hate you, I hate you, I hate you, but I was just kidding myself. Our every moment, I started a place. Cause now that the corner I hear were the words that I needed to say. When you hurt under the surface, like troubled water running cold. Well, time can heal, but this won't. So lavar sua cara com água de coco. Olha a maravilha, tua pele vai ficar linda. Nossa, por que tu não usa coco na tua cara? Eu uso direto! Não tá adiantando, né? Sinceramente. Essa mania de ficar me chamando de feia. Não, estou te chamando de feia. Você não... Filha, você não é feia, não. Não? Você é desorganizada. Pra me esquentar. Mostre alguém que vive na sua casa e nunca te paga o aluguel.
Se essa vida fosse um filme, eu dava pausa nessa cena. Te olhava de cima pra baixo. Dress you wearing tonight. If he's giving it to you just right, the way I did before. I overdosed. Should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. Bom dia, papai. Feliz aniversário, minha filha. Desculpe por tudo. Por tudo pro papai, que o papai bebe tudo, mas o rei do papai é a bebida, como vocês conhecem. Mas eu desejo tudo de bom pra você, pra sua mãe, pra Thalia, pro Vinícius também, que tá dando a força aí a vocês. Tudo de bom, tudo de alegria. Que o papai deseja que você, ó, uma filha linda, muito bonita, que o papai botou no mundo, eu e sua mãe, né? Mas o papai é muito feliz, o papai tá fora, que pena que a gente tá separado. Mas o papai ama vocês todos, o papai carrega vocês no coração, ou bebida, ou bom. Mas o papai pensa de tudo de bom pra você, felicidade pra você, pra sua mãe e pra Thalia. E um feliz aniversário, minha filha. Que Deus traga tudo de bom para você. Felicidade para você e alegria para você. E tudo de bom. E o papai te ama. Um beijo do fundo do coração pro papai. Te adoro. Felicidade para vocês e saúde. E nós sair logo dessa guerra pro papai poder te ajudar. Que o papai em nenhum momento tá parado. Mas o papai te ama. Traz tudo de bom para você, alegria para você, para sua mãe, para Thalia. Para vocês todos aí. Tudo de bom, viu? Felicidade. Um beijo. Eu te amo. Feliz aniversário, meu bebê. Que tudo de bom para você. Gravando. Parabéns para você nessa data querida. Muita felicidade. Muitos anos de vida. Da Vitória Dava. É tudo! Então como é que é? É Big. É Big, é Big, é Big. É hora, é hora, é hora, é hora. Ha, ti, pum, Vitória, Vitória. Parabéns, Vitória, pra você e pra toda a sua família, tá? Um dia eu vou te conhecer de verdade, vou te dar um abraço aí, tá bom? Beijos. Parabéns, meu amor. A Titi não esquece da minha filha não, tá? Tudo de bom, que Papai do Céu te abençoe sempre. Parabéns, Vitória. Vai. Hoje vai ser bolo Paraná. É o seu aniversário. Vamos festejar, os amigos receber. Oi, Vitória, eu quero te desejar um feliz aniversário, que Papai do Céu te dê muitos anos de vida mesmo, porque você é muito especial para Deus. O tio não te conhece, mas o tio já te ama muito. Feliz aniversário! Parabéns, Vitória linda do meu coração, eu te amo muito você.
que a tia não conhece, não ficou muito perto de você assim pra ver esse crescimento, mas a tia te conhece e a tia ama muito você, apesar da distância, mas a gente tá sempre se conversando ali no WhatsApp, a tia enchendo seu saco. Feliz aniversário, minha florzinha. A tia ama muito você. Curta muito seu dia, viu? Vitória, parabéns pelo seu aniversário, muitos anos de vida. Que esse ano para você e para tudo seja muito divertido, legal para você. E também que esse ano seja, que você realize todos os seus sonhos e felicidades, Vitória. Parabéns! Oi, Vitória, parabéns, muitos anos de vida. Que Deus te abençoe, te ilumine. E que o seu aniversário seja um dia muito iluminado para você. Beijo. Parabéns, Vitória. Você merece tudo de bom. Você é uma menina muito, muito amigável. Nunca me fez chorar. Feliz aniversário. Muitos anos de vida. Tchau. Vitória, parabéns pelo seu aniversário, muitos anos de vida, tá? O Vitor tá mandando pra você aqui. Fala, Vitor, diz pra ela, Vitória. Vitória, parabéns, Vitória. Fala, meu filho. Vitória, parabéns, Vitória. Muitos anos de vida. Muitos anos de vida. Quando eu vou pra sua casa, você é linda, brinca comigo, continue sendo assim. Eu te amo, Vitória, muitos anos de vida, parabéns. Eu te amo, Vitória. Oi, Vitória, feliz aniversário, meu amor, que Deus te abençoe, te proteja e te cubra de saúde. Oi, Vitória, feliz aniversário, que Deus te abençoe. Oi, Vitória, queria te dar muitos anos de vida. Beijo. Mas aí, velho. Irmão, essa força que dá aí, velho. Parabéns, Vi. E Deus te abençoe sempre, viu? Você sempre vai ser uma princesa pra mim, viu? E o que você precisar, pode contar comigo, tá bom? Que esse dia seja muito especial pra você. Brasil 2021. Todo mundo odeia VTube. Quando você é adolescente, uma das coisas mais importantes é uma boa amizade. No meu bairro, ou você era amigo ou era inimigo. É igual BBB, a diferença é que aqui a discórdia não é brincadeira. Nessa edição tem uma guria que consegue ser mais falsa que a minha bolsa da Luiz Vitão. VTube. Mas a única coisa que eu ainda não vi foi o banho. Ela é a melhor amiga de todo mundo que ganha a prova do líder. Ela sempre sonha um dia antes do paredão, porque ela não sonha que tá fedendo e acorda no chuveiro. Ela tem tanto pai nessa casa que quando sair do BBB vai direto pro programa do Ratinho. Eu não sei se a VTube chega até a final, mas uma coisa eu posso afirmar: maluco, ela tá jogando suja. Sabe, quando você, quando ele nascer, você vai cuidar muito bem dele, tá? Parabéns, te amo. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida.
hoje eu vim aqui te desejar parabéns, dizer que você é a coisa mais importante do mundo pra mim, que você é a minha princesinha, meu anjinho, e que não tem pessoa no mundo que queira mais a sua felicidade do que eu, sua mãe. Eu vou te amar pra sempre, e que eu vou estar sempre aqui pra te defender de tudo e de todos. Que Deus te proteja de toda maldade humana, que os seus sonhos possíveis e impossíveis se realizem. Eu vou estar sempre aqui para cuidar de você, para fazer o meu papel de mãe. Sei que você é uma menininha linda, que a mamãe está na torcida por você. E dizer também que eu precisei mandar você ir tomar um banho, né, para gravar esse vídeo. Porque nessa pandemia, 24 horas do dia, eu e você dentro de casa, né, tive que mandar você ir tomar um banho. É isso, filha. Dizer que eu amo muito você, que eu torço muito por você. E que tudo que eu puder fazer para que você não sofra, que é impossível, né? Você vai ter que viver sua vida um dia. Então, tudo que eu possa fazer para que você não sofra, vou mover céus e terras para te proteger de tudo de ruim, para te defender, para não deixar você passar nenhuma necessidade, te dar o que eu posso, fazer o impossível para dar o que eu não posso. Eu abri mão de tanta coisa, mas eu não me arrependo não, porque foi de coisas que ia me fazer muito mal futuramente. Você foi meu anjo, você é tudo pra mim, filho. Te amo, viu? Parabéns, feliz aniversário, curta muito seu dia, seja muito feliz e que a mamãe vai estar sempre aqui. Beijo, te amo.